ai, ai, mais um dia aqui na casa. Mano, eu nunca mais matei ninguém. Eu nunca mais vi aquele Joãozinho assim. Ai, ai. Tem esse lugar aqui, mano, que eu quero saber o que que tem nesse lugar. Eu tô querendo saber o que que tem nele faz muito tempo. Eu não consigo abrir. Ai, meu Deus. E aí, Cleitinho, seu Bisvaldo? E aí, mano? Por que vocês estão assistindo a TV? Nada. Nada? Assim, nada. É, nada. Nossa. E aí, Robisvaldo, tudo bem? E aí, mano? Robisvaldo, número 1, 2, 3, 4, 5. Não, velho, o 4 e o 5 estão mó igual. Sim, mano, eles estão iguais. É, mal que chato. Agora o Cleitinho não anda só um pouquinho de barba. Uhum. Tá namorando, é, Cleitinho? Você tá namorando? Eu não, hoje. Então, por que você tem barba, gente? Eu sei lá, mano. Tá, então, e aí, Cleitinho, número 3, meu irmão? Aí, ó, os outros seus irmãos também não estão com barba. Até você, Cleitinho, número 9, Cleitinho, número 10. Namorando. Deixa eu ver um Robisvaldo. Nenhum dos Robisvaldos estão namorando. Mano, o Cleitinho número 4, ele usa óculos, né? Sim, ele usa, mas ele não tá usando. Eu perdi meus óculos, cara. Eu não sei onde que ele tá. Eita, pega. Ai, meu Deus, quando... Se nós ir pra algum canto hoje, vocês têm que achar meu óculos primeiro. Tá, Cleitinho número 4. Ele perdeu o óculos, meu Deus do céu. O óculos eu já procurei em toda a casa e não achei. Eu acho que deve estar nas outras, né? É, deve estar nas outras. Tá. Então deixa eu botar nosso carro lá fora. Aí eu vou chamar o segurança, que hoje nós vamos sair. E primeiro nós vamos passar nas casas pra poder pegar o óculos do cliente número 4. Beleza. Carro já vai estar. Como o carro ali cabe dentro de casa, eu vou botar ele aqui. Pronto, pessoal, o carro tá aqui. Oxe, Miguel, por que o carro dentro de casa? Aqui é o estacionamento dele, a casa é grande. Cabe tudo aqui. Ah, tá, Miguel, entendi. Ah, não, é a sala de não sei o que, é outra sala. Tá, pessoal, nós vamos pra onde? Miguel, eu achei... O quê? Fala aí, Cleitinho número 8. Miguel, eu achei uma nova casa bem da hora. Mano, ela é igual a casa do Sidney, do GTA San Andreas. Tá, pega, bora comprar, gente. Aí nós vai virar o Sidney. Né? Sim, bora virar o Sidney. É, já os negros, né? Feitinho 2, 3, 8 e o 9 e o Robisvaldo número 2. E então, ó, todos vocês podem virar o Sidney, que é isso. Tá, calma aí. Agora tá, onde que é essa casa? Em clique no 8. Ó, eu vou. Ó, eu te mando a localização, sei lá como fala essa bosta. Aí eu te mando no teu celular, aí tu vê lá. Beleza. Mandei, pera aí, eu vou mandar. Fica aí com tua arminha. Mandou, me mandou. Tá, eu já sei onde que é. Então vamos, pessoal, se preparem. Vamos lá se arrumar ou tomar um banho. Beleza. Tá, pronto? Sim. Todo mundo entrou, vamos lá. Calma aí, toma cuidado. Bora! Vai, Miguel! Trocou a cor do carro. Vê que aparece o Joãozinho Jorginho. Que porcaria de casa é essa, mano? Pera aí, mano. Ó, a porta é por aí, mano. A porta é versão tijolo. What the fuck, mano? A porta é bem aí. Olha aí, mano, a porta. Ai, meu Deus, tô com mal de voar. Vem, Cleitins. É aqui nessa porta? Sim, mano. Entra. Beleza. Não, Cleitinho, a porta é aqui. Oxi. A porta é versão tijolo. Tá, vem entrar. Mas deixa eu ver a casa primeiro. Caraca, mano, igual a casa do Sidney mesmo, cara. Ó, mano, casa do Sidney mesmo. Caraca.
Opa! Aqui, ó. Caraca, não é nem a casa do Sidney. Ó, aqui é meu quarto. É, mano, mas eu acho que o Cleitinho tem que dormir no chão nessa casa. Pode entrar! E aí, Cleitinho? Cleitinho 1. Não, esse aqui não é. Cleitinho 1, Cleitinho 2, Cleitinho 3. Qual nasceu o barco no Cleitinho 1? 2 é meio, eu não sei. Cleitinho 4, Cleitinho 5. Ó, você achou, né? Tava lá na outra casa, né? E aí, mano? E agora cadê o Cleitinho 5? Cadê o Cleitinho 5, mano? Olha eu aqui, mano. Cleitinho 5, e aí, mano? Cleitinho. Cadê o Cleitinho 6? Cleitinho número 6? Ai, mano, calma aí, deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cadê o Cleitinho? Quem é? Calma. Eu não tô entendendo nada agora. É, mas deixa. Eu acho que o Cleitinho número 9 é aquele ali, ó. Esse aqui é o Cleitinho número 6. Cleitinho número 7. Ah, tá. Tô me confundindo, mano. O 7, o 6 é você, né? Cleitinho número 7. Olha lá, mano, videogame do Sidney. Ai, mano, imagina o CJ chegar aqui em casa e matar todo mundo. É, mano, imagina. Tá, pessoal. Eu acho que eles estão nessa casinha, velho. Ah, não, mano, eles de novo, cara. Eles voltaram, gente. E aí, Miguel? Nós te achou. Ah, não, mano, vocês voltaram. Como vocês sabem? Ha, essa casa aqui é nossa. E você roubou. O quê? É suas nada, tava à venda. O que à venda? Só se for coisa da tua cabeça, meu amigo. E essa arma aí, ai, ai, tô morrendo de medo. Essa arma aí nem faz dano em nós. Ah, é? Não faz dano? Se eu dar um tiro no pescoço do Cauã? Não, é... Só dá um shot no meu face. Aqui, ó. E aí, Cauã, tudo bem? E aí, seu bosta? Pum! Meu Deus! Cala a boca, Jorginho. Ai, ai, nem fiz cosquinha. Agora que vai fazer cosquinha. Caraca, mano, tu matou ele mesmo. Toma, na mão. Ai, mano, tu quebrou minha mão. Não, toma. Ai, mano. Ai, velho, desculpa. O cara vai te atormentar, velho. É sério. Ai, mano. Toma na cara. Morreu esses merda. Agora eles vão ser triturados. Vão ser triturados, sabe com o quê? Com... Ai, mano, eu não posso tirar, que vocês estão aqui, né? Ah, é? Agora eu já sei. Eu vou tirar neles assim, ó. Toma, seus caras de merda! Toma. Aê, agora sim, estão muito mansinhos, né, vocês? Eita, pego, acho que eu não sei quem é esse aqui. Eu acho que é o Cauã. E ele não tá bem. Ai, ai, mano, que lindo eles mortos. Verdade, né, Cleitinho? Olha lá, que burro. Eu vou fritar eles de novo. Aí vai lá, mano, e ele se ressuscita do nada. Sim, mano. Vamos botar aqui, ó, a carne. Vou botar um monte de carne aqui. Um monte de carne humana pra todo mundo comer. Que nós aqui é nordestino 2.0. Nordestino 2.0. Sim, que come carne humana, come carne de sapo, carne de lagartixa, carne de tudo. Nós come é pá. Aí, ó. E aí, Robisvaldo, tudo bem? Agora eu vou cortar a carne. Beleza, Miguel, corta lá. Toma. Vou tirar o braço. Tirar o braço aqui. Aê! O sangue, ó, vai ser o ketchup. Deixa eu lembrar se. Toma. No pé. Acho que essa doeu, né? Toma aqui agora você. Acho que você perdeu as pernas, né? Bora perder a outra. Ah, não, na bunda. Toma na bunda pra prender, ó. Na bunda.
É que você tá de bunda virada. É que toma na bunda. Só na bunda que você vai levar agora. Na bunda. Tá, Cleitinho. Agora só. Agora eu vou botar eles na geladeira. Vai pra geladeira. Pra geladeira e pra geladeira. Aê! Caraca, Miguel. Nós vamos comer fritinha eles. Uhum. Tá, então, pessoal. Tá. Ô Miguel, oi. Você sabe que... O quê? Que ele vai ter um... O Joãozinho, Jorginho e Cauã vai ter um novo inimigo. Eles estão falando que o nome dele vai ser... Sabe o quê? O quê? Estão falando que o nome dele vai ser Mateus. Mateus? Ah, não. É outro nome. É Joãozinho. Tem um Joãozinho, Jorginho e Cauã. Ó, o nome dele vai ser... Sabe o quê? Vai ser igual o seu nome, mas vai ser meio diferente. Vai ser Michael ou Mikael, sei lá. Ou Michael. Michael do GTA V. Estão falando, mano. Mas eu tô falando que o nome vai ser Michael. Oxi. E ele vai ser negro. Ele vai ser negro? Ah, tá. Até que é alguém da gangue dele que é negro, né? Aham. Uhum. Ai, gente, eu vou lá dormir, tá? Aí vocês me chamam que vocês querem comer. Beleza. Deixa eu dormir aqui um pouquinho.